Fala galera, beleza? Mito Gouken aqui, estamos com mais um vídeo. Antes de começar o vídeo, por favor, deixe o seu like e se inscreva no canal, é muito importante, tá? Marca o sininho ali, bota receber todas as notificações. Aí tu vai receber live, vídeo, postagem na comunidade, novidades aí do canal, beleza? Então, agradeço a todo mundo que tá se inscrevendo, uma galera gigantesca que tá caindo em peso no canal, agradeço do fundo do coração. Já batemos 33 mil inscritos, valeu, e é isso daí. Tá? Então agora, vamos lá pro vídeo, né? Eu tô aqui numa notícia, peraí que deu BO aqui. Opa, foi. Okay. Uma notícia que saiu aí em 2017, né? Que fez até caixista vulgo Tiff Mil Grau tatuou no corpinho o Cuphead. Assim como Gears of War também tava tatuadinho. Exclusivo! Marca Xbox acima de tudo e de todos, né? Lá ele tatuou o Cuphead no corpo. Um dos mais aguardados de Xbox, Cuphead, jamais será lançado para PlayStation 4. Notícia aqui, ó. Ó, 2017. Olha só, no mesmo mês de hoje, tá? Olha que loucura. Fui na PSN e pesquisei Cuphead. Vai ter que apagar a tatuagem. Que vergonha, meu Deus do céu, velho. Meu Deus, essa semana tá difícil, cara. Nossa, mano, tá complicado pros cara. O motivo que tu tinha ainda de se pensar em ter um Xbox já, cara, acabou, velho. Não tem mais nada que te faça querer ter um Xbox. Caralho. Esse jogo é um baita de um jogo. O outro lado. Mais pessoas vão jogar, mais lucro pra empresa, beleza. Mas e o lado da Microsoft, que era um dos únicos benefícios que tu tinha de ter um Xbox? Hã? E aí? Acabou, cara! Cuphead no Play 4, falaram que jamais iria. Fizeram até vídeo. Oi, novidade? Jamais vai ao sonho do sonista. E aí? Olha agora! Cadê? Olha só, velho. Tá aqui, ó. Cuphead para PlayStation 4 é listado na PlayStation. Sony deixou escapar uma surpresa. Isso aí ontem já. Foi dito que sairia hoje. Os caras estavam certos lá. A Gematsu. A revista Gematsu estava certa. Tá aqui já na PSN. Tá? E o estúdio indie está trabalhando numa DLC de Delicious Last Course. Então, assim. Cara, é um papelão, assim, de uma maneira absurda. Absurda. Não tem os comentários dos caras. Aí acabou, cara. Que piada, hein? Mentiram e tomaram mais um prego no caixão do Xbox. Acabou, cara. Esse console tá fadado ao fracasso. A divisão da Microsoft tá fadada a falir, cara. A virar um serviço. Tanto é que eles já tiraram o Xbox Game Pass, agora é só Game Pass. Jogos exclusivo, cara. Cuphead era exclusivo de Xbox. Foi pra Switch, agora pra Play 4. Acabou, cara. O Xbox no futuro será um serviço. Tá? Vai ser um serviço e não tem mais o que fazer, cara. Vai ser uma produtora de jogo. É isso. É isso. Vai ser Microsoft Studios. É isso. Só que não vai ter console. Porque, porra, pra eles o lucro não... Olha só, pensa bem. Os caras dizem que o lucro deles não vem de vender console. Então vem de onde? Serviço? E aí? Então, cancela o console, tá dando prejuízo, já que não vende tanto e tá dando, não dá lucro suficiente, vira um serviço, acabou. Aí pra vender mais, vai ter que anunciar o serviço em outras plataformas, vai ter que lançar seus jogos em outra plataforma pra vender mais. E aí? Aí, ó. E aí, caixistas, fica aqui enchendo meu saco no canal aí, olha aí. Perderam o Cuphead, cara. Não perderam, né, mas ainda podem jogar, mas, né, pros mais fanáticos, ai meu Deus, perdemos. Tá aí, ó. É, vou comprar, vou jogar, vou trazer live hoje mesmo. O choro é livre, cara. O choro é livre.